Relacionar com Ele e também relacionar uns com os outros. Eu tenho percebido isso e encorajo vocês a cultivarem um relacionamento profundo com Deus. Você tem tido a palavra viva em seus corações. Vocês têm tido oportunidade para meditar. Vocês têm tido oportunidade para interceder. Não percam isso. Isso é muito valioso. É fundamento mesmo para o crescimento de vocês. Deus os abençoe. Em nome de Jesus.